Vamos já iniciar aqui a nossa live já estamos aqui ao vivo e vamos apenas compartilhar aqui com alguns outros algumas outras redes sociais OK. Estamos aí. Então, só escutar aqui. OK. E vamos a Agora oficialmente, né boa noite ao pessoal que vai acompanhar a nossa live. Eu vou resolver uma prova aqui, dos uma prova do concurso sócio do Oeste Potiguar, que foi das provas de Apodi, prefeituras municipais de Apodi e Itaú, no Rio Grande do Norte. Essa prova foi realizada dia 9 de junho de 2009, uma prova de nível médio para agente administrativo e assistente administrativo. E eu vou resolver essa prova de nível médio por causa da do concurso da prefeitura municipal de Parnamirim para a guarda municipal que será realizada amanhã pela mesma banca Funcerne, né? Então, aqui meu retorno, tirar o som aqui. Esse esse caderno de provas ele é padrão da Funcerne. Vocês estão vendo aí, né? Nós temos Uh, o código CPOP2859. Se você quiser baixar essa prova no site da FUNCERN, na verdade eu não baixei do site da FUNCERN porque não está disponível. Eu baixei no site já do PCI Concursos.com.br. Você tem aí todo o caderno como era da sua, da sua maneira oficial. O texto que nós temos aí fala de segurança pública, a segurança ou insegurança pública e os reflexos na sociedade. Então. Se vocês estão acompanhando aí, vocês conseguem é, nos ver bem, nos ouvir bem, vocês dão um, um toque, por favor. Ok? Então você tem lá questões de múltipla escolha. A insegurança e os seus reflexos na sociedade. José Ricardo Bandeira. A cada dia que passa, os cidadãos das grandes cidades e capitais brasileiras são obrigados a conviver com a explosão de violência e criminalidade que assola o país. Balas perdidas, arrastões, roubos e homicídios já não são surpresas em uma nação. Que tem a incrível taxa de mais de 60 mil assassinatos por ano. E nessa esteira de violência, muitos políticos são eleitos. Infelizmente, exploram a bandeira da repressão, a exemplo das últimas eleições, com um discurso muitas vezes demagógico e sem profundidade. Falam coisas que o cidadão cansado e acuado espera ouvir, mas, assim como os anteriores, repetem as mesmas práticas de combate à criminalidade que, por evidentes razões, não surtiram efeito. A saber, nas últimas décadas, tornou-se prática obrigatória no Brasil combater a criminalidade por meio de enfrentamento policial, em detrimento de muitas outras medidas racionais e científicas que poderiam trazer resultados sólidos. Em uma caixa chamada Segurança Pública, onde existem diversas outras alternativas, a polícia é a única e tão somente uma das ferramentas no combate à criminalidade. Apenas para ilustrar como os nossos governantes priorizam o enfrentamento policial, a primeira grande operação no Brasil ocorreu no dia 21 de março de 1963, na comunidade da favela hoje conhecida como Morro da Previdência, da Providência, no Rio, com o apoio de um helicóptero, cerca de 500 policiais cercaram a comunidade e fizeram 200 presos. Daí por diante, essa foi a política de segurança implementada por praticamente todos os governadores do Brasil. Entretanto, ao priorizar o enfrentamento policial, os efeitos colaterais são inevitáveis: a morte de inocentes, caos e transtornos nas grandes cidades e prejuízos ao comércio e turismo, além de graves sequelas psicológicas provocadas naqueles que vivenciam a violência diariamente. Segurança pública é uma ciência e como tal deve ser tratada e conduzida. Logo a forma mais eficiente de lidar com a violência das grandes cidades é por meio de investimento em inteligência, impedindo que drogas, armas e munições cheguem às comunidades dominadas pelo tráfico de drogas e pelas organizações criminosas. Asfixias assim suas ações e corta-se seus recursos sem drogas, armas e munições, o crime naturalmente sucumbe. Todavia, nesse critério, o governo federal sempre foi o grande vilão da segurança pública, pois nunca impediu que drogas, armas e munições atravessassem fronteiras, percorressem estradas, portos e aeroportos e chegassem às comunidades. Em paralelo à aplicação das medidas de inteligência, é necessário também um grande projeto de geração de emprego e renda em substituição ao dinheiro gerado pela narcoeconomia que circula nas comunidades. Infelizmente, enquanto tais medidas não forem implementadas, continuaremos a velha política de enfrentamento e com a triste classificação de termos a polícia que mais mata e que mais morre no mundo. OK? Então aí o um texto de José Ricardo Bandeira a segurança ou insegurança pública e os reflexos na sociedade. O título você já vê que tem uma, uma certa ironia. Segurança, insegurança. Esse in, entre parênteses podendo ser acrescido ou não as ideias do texto. Então, vamos direto para a resolução das questões. Padrão Funcerne. Prestem atenção. Eu sei que na página, pessoal não acompanha muito a transmissão pela página. Eu faço pela página e faço. Pelo YouTube também, hoje eu resolvi fazer pela página, mas isso aqui vai ficar, vocês verão, disponível no YouTube. É, o que vocês percebem aí desse texto? É um texto neutro ou é um texto que apresenta um ponto de vista? Isso é que vocês têm que decidir. Esse texto é neutro ou apresenta um ponto de vista? Então você vai voltar ao texto e vai perceber algumas situações só que acessar a página algumas situações isso não estou conseguindo aqui a, fazer a transição ótimo agora algumas situações em que você percebe se há posicionamento ou não. Olha só. A própria configuração do título, a segurança ou insegurança, nós já temos aqui algo pessoal, subjetivo. Né? A cada dia que passa, os cidadãos das grandes cidades e capitais são obrigados a conviver com a explosão de violência e criminalidade, balas perdidas, arrastões. Até aqui fatos. Roubos e homicídios já não são surpresas em uma nação que tem uma incrível taxa de mais de 60 mil assassinatos por ano. Aqui a introdução, óbvio. E nessa esteira de violência, muitos políticos são eleitos. Então, já começa a opinar aqui. Infelizmente, esse infelizmente é uma classificação da situação, é algo subjetivo. Exploram a bandeira da a exemplo das últimas eleições, com um discurso muitas vezes demagógico. Então, você tem aqui classificações que indicam pessoalidade, que indicam subjetivismo e sem profundidade. É a opinião já em relação ao discurso de um candidato que foi eleito. Falam coisas que o cidadão cansado e acuado espera ouvir, mas, assim como os anteriores, repete as mesmas práticas e, por evidentes razões, não surtiram efeito. Não sei se são por evidentes razões essas práticas não surgiram efeito. Então é, é opinativo. A saber, nas últimas décadas, tornou-se prática obrigatória no Brasil combater a criminalidade por meio de enfrentamento policial. Aqui é fato. Em uma caixa chamada Segurança Pública, onde existem diversas outras alternativas, a polícia é única que tão somente uma das ferramentas no combate à criminalidade. Apenas para ilustrar como o nosso governante superioriza o enfrentamento policial, aqui já é opinativo também. A primeira grande operação no Brasil, aí passa para os fatos. É, entretanto, priorizar o enfrentamento, os efeitos colaterais são inevitáveis, a morte de inocentes, causa e transtornos nas grandes cidades e prejuízo ao comércio e turismo, além de graves sequelas psicológicas. A segurança pública na ciência, como tal, deve ser tratada e conduzida. Aqui é opinativo também. Logo, a forma mais eficiente de lidar com a violência nas grandes cidades é por meio de investimento em inteligência. São argumentos, mas aqui algo bem subjetivo. Você poderia ter uma pessoa que discordasse que visse. A maneira, uma maneira diferente de se é, combater a violência. Então, nós temos pessoalidade aqui, né? Todavia, esse critério, o governo federal sempre foi o grande vilão. Então, essas classificações são subjetivas: vilão, que a situação é um caos, que você vai transformar é, num caos essas, essas operações policiais. Quando você coloca infelizmente, tudo isso aqui é opinativo. Então, o texto parte de um tema polêmico, para emitir, um ponto de vista, um posicionamento sobre como combater a segurança na sociedade. Isso não é um texto expositivo que explica ou que expõe é, conceitos estáticos, conceitos que não se aplicam ao, ao posicionamento, ao subjetivismo. Não, isso é um texto opinativo a cada dia que passa essas expressões os cidadãos são obrigados a conviver com explosão de violência é, assola o país a outra parte né de, de, dos números aí tudo bem você tem a parte dissertativa expositiva mas predomina aqui um ponto de vista um ponto de vista sobre como a segurança pública reflete na sociedade e sobre como combater essa falta de segurança, como combater a violência, como canalizar políticas que sejam efetivas para a segurança pública. né? Então aqui você já tem mais ou menos a ideia de como o texto é organizado. E aí você vai para a questão. Questão número um, assim como a CompEV, na FUNCERN você tem tido um apelo para. O propósito comunicativo do texto, mesmo que esse termo não apareça. O texto, de forma preponderante, ele vai dizer: defende, ratifica, critica, ilustra. Então, o propósito comunicativo do texto, qual é? Qual seria o propósito desse texto? Defender o ponto de vista de que o enfrentamento é eficiente na violência nos grandes centros urbanos, virado o trabalho de inteligência das polícias, aliado à resolução de problemas socioeconômicos. socioeconômicos. Ratifica, ou seja, confirma a visão. Então você vai é, destacar os verbos. Defenda o um ponto de vista. Ratifica a visão dominante do senso comum que enxerga no emprego tão somente da força policial a solução para o problema. Aqui a gente já pode descartar, porque é o que ele é o que ele critica. Ah. Explora a, a, a bandeira da repressão, a exemplo das últimas eleições, com um discurso muitas vezes demagógico sem profundidade. É, nas últimas décadas tornou-se prática obrigatória no Brasil combater a criminalidade por meio do enfrentamento policial, aí em detrimento de muitas outras medidas racionais. Então, isso aqui já indica que ele consegue ver outras medidas racionais e científicas que não sejam apenas um enfrentamento policial. Então, aqui nós, você já descarta a letra B. Automaticamente, essa letra B não está de acordo com. O que o autor do texto pensa? Critica negativamente as visões que defendem ser o uso da inteligência policial é uma das soluções para enfrentar de forma eficiente o problema da violência nos grandes centros urbanos brasileiros. Será que ele critica a inteligência? Olha só: a segurança pública é uma ciência e, como tal, deve ser tratada e conduzida. Logo, a forma mais eficiente de lidar com a violência nas grandes cidades. É por meio de investimento em inteligência. Então ele defende o investimento em inteligência. Você já descartou a letra C. Está bem. Está mais compreensão do que a interpretação. Essa questão número 1 um da prova de Apodi e de Itaú. Ilustra exaustivamente, com dados que remontam ao século passado, as origens do uso da força policial como instrumento de combate ao problema da violência nos grandes centros urbanos brasileiros. Ele não ilustra exaustivamente. Ele faz uma ou outra abordagem para sustentar que isso não funcionou. Então aqui eu considero uma resposta muitíssimo simples. Aqui está resolvida a questão. Ele defende o ponto de vista que o enfrentamento eficiente da violência nos grandes centros virado trabalho de inteligência. Já vimos essa parte. Aliada à resolução de problemas socioeconômicos. Vamos ver onde é que está aqui, ó. Em paralelo à aplicação de medidas de inteligência, é necessário também um grande projeto de geração de emprego e renda em substituição ao dinheiro gerado pela narcoeconomia que circula nas comunidades. Então, aqui é a resolução de problemas socioeconômicos. Entendem aí? Então, não tem aí porque você é, esquecer ou... ou se preocupar demais com essa questão, se você voltasse ao texto rapidamente e de maneira bem prática, você veria a sua resposta. Tá? Aqui está bem clara essa resposta. Sobre os parágrafos 6 e 8, é correto afirmar. Eu vou só aqui tentar identificar os assuntos de cada questão, porque aí você que pega um edital já mais ou menos sabe, é, tem uma noção para identificar. A primeira questão aqui. Apesar de não dizer, é de propósito comunicativo. Propósito comunicativo dominante. A intenção comunicativa é a de defender o um ponto de vista, é a de ilustrar, é a de ratificar, de criticar. Então, isso aqui é propósito comunicativo ou intenção comunicativa. A questão é esta. E isso de maneira predominante. O texto tem várias intenções, mas, de repente. Você tem intenções que predominam, intenções mais secundárias. Então, em relação aos parágrafos 6 e 8, é correto afirmar. Isso aqui é questão de mecanismos de coesão sequencial. Porque você tem a coesão é, sequencial e a coesão referencial. coesão sequencial é aquela que se apoia no uso. Dos conectivos, ok. O uso dos conectivos. Então, se você tem aí essa noção, você já vai esperar que ele trabalhe o uso dos conectivos. O que é que expressa o conectivo? É um elemento de conexão, mas é uma relação sintática, semântico discursiva O que é que se expressa nesse conectivo a respeito dos parágrafos 6 e 8? É correto afirmar o parágrafo 6 mantém com o parágrafo que o antecede relação de conclusão, o parágrafo 8 mantém com o parágrafo que o antecede relação de condição, ambos mantêm com os parágrafos que os antecedem relação de contraposição e ambos mantém com os parágrafos que os antecedem relação de explicação. Simples. Vamos ao parágrafo 6 e ao parágrafo 8. Ok? Vamos numerar aqui. Aqui é o primeiro parágrafo. Aqui o segundo parágrafo, terceiro parágrafo, quarto parágrafo, quinto parágrafo e vamos chegar no sexto, que é o primeiro a ser analisado. Sexto parágrafo, sétimo parágrafo e oitavo parágrafo. Então, observem sempre que o início de alguns parágrafos é feito com o uso de uma ou de um de um conectivo ou de uma conjunção. Se vocês observarem no parágrafo sexto, no sexto parágrafo, entretanto. Se vocês observarem no parágrafo oitavo, todavia. Cheguem perto de mim aqui. Todavia, entretanto, mas, porém. Deixa eu ver se eu estou aqui mesmo ao vivo. Como não tem ninguém praticamente para me acompanhar, eu tenho que ver eu mesmo. Então, entretanto, porém, mais, contudo, todavia, no entanto, são conectivos, conectivos de contraposição, de contraste. Ok? Então, vejam bem. Entretanto, todavia, contudo, no entanto mas, porém, são elementos que contrariam, servem para contrariar os elementos anteriores. Então, se um parágrafo começa com entretanto, ele está opondo-se a um parágrafo anterior. Se ele começa com todavia, ele também está opondo-se a um parágrafo anterior. Quando eu digo entretanto ao priorizar o enfrentamento policial, eu estou negando o que foi dito anteriormente, que essas operações se priorizavam o enfrentamento policial. Quando eu digo, todavia, nesse critério, o governo federal sempre foi o grande vilão, aí eu estou dizendo que, eu estava falando que a segurança pública é ciência, mas o que o governo não investia em é, inteligência para combater essa violência. Então, tanto entretanto como todavia, são elementos que indicam. Contradição, contraposição, contraste. Resposta aqui, letra C. Ambos mantêm com os parágrafos que os antecedem uma relação de contraposição. É, relação de oposição, porque eles quiseram complicar. Então você tem aí claramente a questão número 2 resolvida. Não errem amanhã na prova de né, do concurso de Guarda Municipal de Parnamirim. Vou tentar aqui mostrar é, nosso canal um pouquinho, né? Nosso canal com vários vídeos, né? Nós temos vídeos com resoluções de provas. Meu canal principalmente com resolução de provas da Comperve e da Funcerne. Nós temos aí, é, temos também uma parte que são dicas rápidas para o Enem, com poucas visualizações para a gente ir mantendo o canal mais temos uma parte com um bom acesso na resolução de provas, principalmente. Então, resoluções de provas da FUNSERN. Nós temos, além dessa que eu estou resolvendo, mais outras três provas da FUNSERN. Então, vamos explorar aqui. Temos algumas playlists. E você aí tem todas as condições de é, fazer a sua preparação. São vários vídeos. Né? Temos alguns inscritos. Inscrevam-se. Incentivem pessoas a se inscreverem. Né? É, o Elton Maia, boa noite. Boa noite, Elton. Vamos lá, estamos juntos. Estamos todos juntos, né? E eu vou voltar aqui para a resolução da questão. Estamos aqui com vocês. Nas questões 3, 4 e 5 referem... As às questões 3, 4 e 5 referem-se ao parágrafo reproduzido a seguir. Ou uma outra marca também aí da Funcerne, né? Várias questões que se referem a um mesmo, mesmo trecho que você tem para, para serem resolvidas. Então tem assim: nessa esteira de violência, muitos políticos são eleitos. Infelizmente exploram. Aí o verbo em destaque. Depois você tem lá: Falam coisas que o cidadão cansado e acuado espera ouvir. Você tem Mas mesmo assim, com os anteriores, como os anteriores, repetem. E lá no final você tem, que, por diversas, é, por evidentes razões, não surtiram. Perfeito. Então você tem quatro verbos destacados aí. Exploram, falam coisas. É, falam coisas. Falam, repetem e surgiram, e surtiram. Exploram, falam, repetem e surtiram. Todas na terceira pessoa do plural. Sobre os verbos em destaque é correto afirmar. Pessoal, vamos logo para cá. Ele quer saber o tempo verbal. Bem mecânico isso aí. O tempo verbal é simples. O tempo verbal é simples de, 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 de explorar. Você vai verificar se o verbo indica uma ação passada, se é uma, uma ação que está acontecendo, que acontece corriqueiramente, uma ação que ainda vai acontecer. as os três básicos. assim Não se costuma explorar o modo verbal aqui na FUNCERN, nem tão pouco na COMPERV. A COMPERV dificilmente, inclusive, coloca verbos para serem explorados. A FUNCERN tem colocado, tem... Solicitado. Então vamos lá. Se eu digo exploram, exploram é presente, acontece hoje. Se eles exploram, eles continuam explorando. Eles não, não se trata de uma ação passada, é uma ação atual, uma ação permanente corriqueira. Falam do mesmo jeito, exploram, falam, repetem do mesmo jeito. Então os três primeiros verbos já estão no presentes, no presente. Então você não tem que fazer é, Dificultar a vida. Se os três primeiros estão no presente, já está aqui, letra D. Os três primeiros estão no tempo presente e referem-se ao mesmo sujeito. Quem é que explora? Quem é que repete? Quem é que fala? São os políticos. Aqui. Nessa esteira de violência, muitos políticos são eleitos. Infelizmente, políticos exploram, políticos falam, políticos repetem. Todos esses verbos dizem respeito ao mesmo sujeito. Portanto, Resposta aí, letra D. Bem clara. Aqui você não precisa ter estudado gramática para saber, basta ter lido e compreendido. Ok? E vamos lá. Sobre o uso dos sinais de pontuação é correto afirmar que. Sobre o uso dos sinais de pontuação, é correto afirmar que. Interessante que eu não estou encontrando aqui. É... Depois eu vejo aqui o retorno. Então, de vez em quando eu vou ter que me recorrer, que recorrer a essa parte aqui, né? estamos aqui. Vocês não se incomodem de eu ficar o tempo todo fazendo isso, que é para a gente confirmar se, de fato, a transmissão está sendo feita. Então, meu retorno está aparecendo aqui, né? Então vamos lá. Sobre o uso dos sinais de pontuação, é correto afirmar ainda sobre o mesmo trecho. A vírgula após a conjunção, mas é uma exigência em qualquer situação em que essa conjunção é empregada. Não, em qualquer situação. Você tem aqui, olha. Mas, assim como os anteriores, nem sempre você vai usar a vírgula depois do mas. O mais comum é a vírgula ser usada antes do MAS. Se ele optasse aqui por não colocar o ponto final, por exemplo, a vírgula seria antes do MAS e não haveria vírgula à frente. Então, não é em qualquer situação que a vírgula vai aparecer depois do MAS. Não caiam nessa. É... Os travessões poderiam, sem prejuízo sentido, ser substituídos por vírgulas. Nessa esteira de violência, muitos políticos são eleitos. Infelizmente, exploram a bandeira da repressão. A exemplo das últimas eleições. Esse termo que está entre travessões, ele é considerado uma expressão intercalada. Prestem atenção. Quando se tratar de uma expressão intercalada, aquela que está no meio de uma expressão maior e que interrompe momentaneamente aquela sequência, essa expressão poderá ser marcada por vírgulas, travessões ou parênteses. Portanto, em qualquer situação esses três Elementos, se, se tratar de expressão intercalada, esses três sinais de pontuação serão possíveis. Então a resposta já está clara: As os travessões, nesses casos, sempre podem substituir as vírgulas. E por que, que a letra C é errada? Porque a vírgula antes do pronome relativo que é uma exigência em qualquer situação, mesmo caso da letra A, não é em qualquer situação. A vírgula antes do que vai acontecer com orações adjetivas explicativas. Sem vírgula, são orações restritivas. Então, você não vai ter em qualquer situação. Você vai ter classificações diferentes caso a vírgula apareça ou não apareça. E os travessões estão sendo empregados para intercalar oração. Olhem bem. É uma expressão intercalada, mas não é uma oração porque não tem verbo então isso aí foi uma pegadinha muito legal é, é o que caracteriza uma sequência como oração é a presença do verbo então é uma pegadinha legal é uma expressão intercalada mas não é uma oração intercalada cuidado para não confundir freio de mão com freio da a número 5. O, o uso do acento grave é justificado Vamos de cara analisar esse acento grave. Vocês têm aqui mesmas práticas de combate à criminalidade. Eu vou trazer essa expressão para baixo. Vou copiar aqui. Vou usar aqui o ferramenta texto. Então, quando eu digo qualquer coisa, combate à criminalidade. Prestem atenção, pessoal combate é sempre combate a. Então esse a já vem do nome combate. E você tem o artigo que antecede criminalidade, artigo feminino, a criminalidade, já que se trata de um substantivo feminino. Então aí uma junção do nome a uma junção do nome combate com o termo regido criminalidade que também é um substantivo, ok? Um substantivo feminino singular. Então, são é uma condição muitas vezes para o acento da crase. Nome combate, combate a. Então, o termo que vem antes, o nome que vem acompanhado da preposição a, é sempre o termo Regente. Então, pela fusão da preposição exigida pelo nome, que é o termo regente, com o artigo que acompanha o termo regido. Então, está claro isso aí. Por que, que não é a letra B? Artigo que acompanha o termo regido está correto, mas ele fala aqui em verbo. Verbo aqui não se aplica, combate não é verbo. Aqui fala-se nome, tudo bem, que é o termo regido, mas o nome é o termo regente, é o termo que rege, que exige a preposição. E na letra D fala-se de novo em verbo. Então a resposta aqui está clara. É a fusão da preposição exigida pelo nome combate com o artigo que acompanha o termo regido, que é criminalidade. Combate a a criminalidade. Se eu trocar criminalidade por crime, vira combate a o crime, ao... Geralmente é o masculino do acraseado. Então não errem quando a questão for de crase. Eu estava colocando o nome dos conteúdos, né? Na número 3, claro. No número 3 nós temos aqui... Nós temos flexão verbal. Essa flexão verbal é, pode de repente não aparecer. Mas aí você tem classes de palavras e suas flexões no edital, você pode ter flexão verbal sendo cobrada, OK? A número 4 está clara que é sobre pontuação, o o tema da questão é pontuação. A número 5, o tema da questão é acento de crase ou acento grave. Acento grave indicativo de crase. E a questão número 6 é concordância, mas concordância dos verbos haver e existir. É muito comum e a, a cerne tem cobrado corriqueiramente conhecimentos a respeito dos verbos haver e existir. Então vou logo aqui simplificar. Haver quando é igual a existir. Sempre singular. O próprio verbo existir concorda com o termo a que se refere. Então, resumindo, é isso. Em uma chamada uma caixa chamada segurança pública onde existem diversas outras alternativas, a polícia é única e tão somente uma das ferramentas no combate à criminalidade. Trecho 2 a morte de inocentes, caos e transtornos nas grandes cidades e prejuízos ao comércio e turismo, além de graves sequelas psicológicas provocadas daqueles que vivenciam a violência diariamente. Então, tem o um Existem e tem o um Há. Sobre os verbos e de destaque, é correto afirmar que eu não vou logo para a alternativa. Se você domina esse assunto, você vem logo para as questões. E as alternativas, você vai escolher a alternativa de cara quando fizer a análise da questão com os verbos. Existem aqui, concorda com diversas outras alternativas. Então, concorda com sujeito. Por que, que não concorda com objeto? Porque é um verbo intransitivo. Então, existem é um verbo intransitivo. Não tem objeto. Acontece quando ele é utilizado de maneira inversa, muitas vezes as pessoas acham que o que vem depois é o objeto, mas não é, é o sujeito. E o a. Se é a do verbo haver, concorda sempre na terceira pessoa do singular, já que se trata de um verbo impessoal. O verbo haver no sentido de existir é impessoal. Então você vai automaticamente para a alternativa correta. No trecho 1, um, o verbo está flexionado no plural para concordar com o sujeito, correto? E no trecho 2, o verbo está flexionado no singular por ser impessoal. Acabou, não tem que complicar o meio-campo com essa situação: não existe objeto direto, e um, ambos não são verbos em nem ambos são verbos pessoais. Ok? Letra A tranquila aí. Um traço caracterizador da sequência argumentativa no presente texto, ó, ele já está dizendo que o, o texto é de a sequência argumentativa. Vocês viram lá? Que o objetivo era. Ó, a primeira questão, olhando aqui, qual é, qual é a primeira questão? Defenda o ponto de vista. Então, se o um texto defende um ponto de vista, ele faz parte da sequência argumentativa. Essa é a questão. Sequência argumentativa. Então, o texto é sequência argumentativa e, como gênero, artigo de opinião. Um traço caracterizador dessa sequência, qual é? A existência do verbo no pretérito perfeito. Não. Isso aqui seria caracterizador da sequência narrativa. Então aqui jamais jamais se aplicaria a sequência argumentativa. Diálogo com a tese anterior. Qual a tese anterior de que o combate, o enfrentamento policial, como os governos brasileiros defendem historicamente, é que seria a solução. Mas isso é de propósito. Nós sabemos que não é a solução. Então, aqui sim existe diálogo com a tese anterior. O fato de dialogar com a tese anterior... Você, nesse caso, contra-argumenta. Você refuta os argumentos de quem defende o enfrentamento da violência... Apenas com o uso da força policial. Não é existência de uma conclusão. Todos os textos, independentemente da sequência... Em tese, tem conclusão. Então, não é por causa de uma conclusão. Um texto que não é argumentativo também tem conclusão, ele tem começo, meio e fim. Então, aqui é meio que absurdo, né? Nós não podemos embarcar nesses absurdos. E o tema voltado para a questão política econômica. Não existe apenas a questão política econômica para você usar de argumentos. Então. Aqui eu acho que está claro. Mesmo que o termo diálogo com a tese anterior fosse um pouco complexo para algumas pessoas, mas por exclusão você chegaria facilmente à resposta. A resposta é a letra B. A questão... Só colocar aqui. É questão de sequência textual. Aqui é concordância né, dos verbos. A, existir, já coloquei aqui, já identifiquei e a questão número 7 é de sequência textual, né? Ou tipologia, tipos textual ou textuais no caso, tipologia textual, tipos textuais. Então aqui está bem claro. Questão número 8. No sétimo parágrafo, a ideia central está. Isso é uma questão de tópico frasal. Então, vem cá. O que é tópico frasal? Tópico frasal é a ideia núcleo do parágrafo. A ideia central. Todo parágrafo tem uma ideia núcleo. Por isso que você deve ter escutado do seu professor. Você não pode misturar assuntos no mesmo parágrafo. É, aqueles subtemas. Cada parágrafo tem uma. Ideia central, não gosto de chamar de ideia central, mas é uma ideia que norteia o parágrafo, a ideia núcleo, e aí você tem as outras ideias que compõem aquele parágrafo, ok? Então você não pode embarcar nessa situação. Tópico frasal é a ideia núcleo do parágrafo. Ele quer saber onde é que está essa ideia núcleo, ele chamou de ideia central, mas isso pode confundir. Todo parágrafo tem uma ideia central. Então, qual é a do sétimo parágrafo? Onde é que ela está? Explícita no último período, diluída entre o primeiro e o segundo períodos, explícita no primeiro período, ou diluída entre o segundo e o terceiro períodos? Veremos. Parágrafo número 7, nós numeramos, né? A segurança pública é uma ciência e, como tal, deve ser tratada e conduzida. Logo, a forma mais eficiente de lidar com a violência nas grandes cidades é por meio de investimento em inteligência impedido que drogas, armas e munições cheguem às comunidades dominadas pelo tráfico de drogas e pelas organizações criminosas. Asfixia assim as suas ações e corta-se seus recursos sem drogas, armas e munições. O crime naturalmente sucumbe. Então, qual é a ideia central aqui? A ideia central está bem clara aqui. Segurança pública é uma ciência e, como tal, deve ser tratada e conduzida. Essa é a ideia central. As outras ideias justificam a afirmação inicial de que a segurança pública é uma ciência e como tal deve ser conduzida. Observe como justificam. Logo, a forma mais eficiente de lidar com a violência é por meio de investimento de inteligência, asfixiar, sim, suas ações e corta seus recursos, pois sem drogas, armas e munições o crime naturalmente sucumbe. O que vem depois são conclusões obtidas a partir da afirmação inicial. Então, a ideia central do sétimo parágrafo está... Posta no primeiro período. Um período se encerra com ponto final, com exclamação, com um sinal de interrogação, e às vezes com reticências. Então, está bem explícita a ideia central aqui no segundo parágrafo, ok? No primeiro parágrafo, aliás, primeiro parágrafo. Letra C é a resposta que vem aqui alguns compartilhamentos. A expressão em detrimento de no terceiro parágrafo. Vamos logo voltar ao terceiro parágrafo. A saber, nas últimas décadas, tornou-se prática obrigatória no Brasil combater a criminalidade por meio de enfrentamento policial em detrimento de muitas outras medidas racionais e científicas que poderiam trazer resultados sólidos. Se poderiam trazer resultados sólidos e não trouxeram é porque não foram utilizadas. Então, esse em detrimento de, quando você usa em detrimento de algo, é algo que está sendo descartado. Você está preferindo uma coisa em detrimento de outra. Não é em detrimento a, como muita gente escreve nas redações. Em detrimento de. Então, essa expressão em detrimento de, no terceiro parágrafo, não sinaliza comparação, não tem sentido equivalente em relação a. Nem tem sentido equivalentar do mesmo modo. Sinaliza uma comparação sim, mas não com o mesmo grau de aceitação, em que uma das ações, a primeira entre as duas ações, foi aceita, mas a segunda foi negada. Ou seja, foi aceita primeira primeiro o um enfrentamento policial. Foi aceito como uma solução, como uma ação eficaz. Mas investimento em inteligência e ciência. Não foi considerada. Está então, em detrimento de. Resposta aqui, letra D. Ok? A número 9. E sobra-se também uma questão que tem a ver com sequência dominante e gênero textual. Vou colocar aqui. Aqui é... Sinonímia, que pode ser sinonímia semântica. Aqui na questão número 9, que é a significação das palavras, ou expressão, então sinonímia, e você tem na questão número 10, tipo, gênero textual. A sequência dominante no do texto também é dominante em gêneros discursivos, como? A sequência dominante é argumentativa, nós já vimos. Trata-se de um texto argumentativo. Então, das alternativas da número 10, qual, qual é aquela que também se insere no texto argumentativo? Conto. Sequência. Narrativa. Relatório técnico. Sequência expositiva. Notícia sequência narrativa e editorial. O editorial é um gênero textual pelo qual o veículo de comunicação emite sua opinião sobre algo que aconteceu, sobre algo que ilustra aquele período em que o, o veículo, a revista, o jornal é produzido. É editado. Então, editorial faz parte da sequência argumentativa e, por isso, é a resposta à questão. Assim como o artigo de opinião, que em nenhum momento fala aí, mas é um artigo de opinião, pertence ao sequência argumentativa, e editorial também pertence a essa mesma sequência. Então, acho que nós concluímos aqui o nosso trabalho. Espero que essa pequena revisão, junto com outra revisão que eu fiz pra, para essa mesma prova e junto com outras resoluções da, da Funcerne, ajudem na prova da Prefeitura Municipal de Parnaim amanhã e ajudem outras provas que a Funcerne realizará. Nós esperamos. Vai sair o concurso aí, saiu o concurso. É um consórcio de Mato Grande também pela Funcerne e essas provas resolvidas da Funcerne todas têm uma mesma, um mesmo padrão. Vocês podem acessar. Vamos acessar o canal. Visualize o canal, é feito para visualizar mesmo. É um trabalho voluntário, mas eu quero que as pessoas acessem. Foi para isso que ele foi criado. Vamos acessar a página, Professor Cacildo Souza. São conteúdos gratuitos, mas com muito cuidado que nós oferecemos a vocês. Queria agradecer a todos pela audiência pouca audiência ao vivo, mas os que ainda vão. É, acessar tanto pela página quanto pelo YouTube. Eu gostaria de dizer a vocês muito boa prova amanhã, seguros do que vão fazer e cientes da preparação que tiveram. Um grande abraço e boa noite!